pega um pouquinho de lama, deu umas fichadinhas. Vida dura é complicado. É, isso aí, mano. Sem barco. Sem barco, vamos soltar o trem. O dono do barco não tá muito contente, né? Parece que mordeu a chumbada. Levar no nosso amigo gordão lá de Guaraci e dá um jeito. Solta a correia, velho. Solta a correia aqui, ó. Vagar que o dono do barco tá brabo já. A carretinha tá flutuando junto com o barco, ó. Porque ele nos amarrou, ó. Teimoso. Vai embora, Kira. A carretinha já lavou, já. A carretinha ficou limpa. Ah, ainda vai rir depois como, se não tiver uma filmagem? Dá uma olhadinha aí, ó. Olha o tamanho das pranchas. E não acabou, não, ó. Tem mais uma caixa. Não é aquelas caixinhas, não. É caixa grande. O Vina tá comendo, hein? Ó. Bora.